A Beth tá aqui agora ligando pro Brasil. Vamos pro shopping, pai. Tá Eu não. A Aninha tá aqui delirando com vento, tá parecendo um ninja. Aí. Lulu das medalhas, Betinho Gargarejo e Marquinho, gente boa. E Matheus Orola, o novo jiu-jitsu. Bota a mulher pra empurrar o carro lá. Vamos embora. Can you guys help us push the car? Ok, vamos ajudar eles. Bora, vem, vou te filmar. Deixa eles, deixa eles dar. Lulu, Aninha, Elizabeth, Robina. Vai ser ninja. Não, peraí. Marquinhos tá lá, Marquinhos tá ajudando a empurrar o carro lá. Neve demais, velhinho. Que é isso? Nossa, não tem condição. É muita neve. É muita neve. É igualzinho 95 quando eu cheguei aqui. Deus me livre. Merece. Mais devagar, assim, ó. Mais devagar no carro. Relax, mano. Estamos estressados, calma. Vamos sair desse problema. Aê, gordinha! Olha o cara assim, go back. Ele voltou, deu certo. Aê, gordinho! Gordinho, você dava um bom puxador de carro, viu? Olha o chifre, olha o chifre. Filma aquele chifre ali. Falar vinho de Helmbert, filma o Jacovinho de Helmbert. Imagina ele desce lá embaixo e tem o carro de novo. É mulher ou homem dirigindo, cara? Homem. Homem? Menino criado com vó. Indiano. Ô, cara, você dá pra um bom puxador de carro, ô, cara. É, né? Não tem condição, não. Que isso? Vambora, vambora que tá frio demais, né?